Ouviu, mano, viu? O seu menino aí, viu? Manda ele vir pra mim. Ô, daí, vem, vai. Espera aí, meu, chega mais gente. Tá chegando mais gente aí. Vem logo, vai tirar ele pra não tirar de novo. Ele fica agora. Vai, Tati. Eu? Aí. Ô, Fátima, vem aí. Espera aí, tá chegando mais gente aí. Oi! Oi! Um, dois, três, oi! Bora, que mensagem, bebê!